Essa é a primeira vez que é o erro do falecido ex-candidato presidencial Luiz Donaldo Colosio contende em uma eleição para ocupar um cargo público. Hasta hace dos anos, Luiz Donaldo Colosio Riojas, de 33 anos, se negava a participar em um hábito que, segundo suas próprias palavras, le hizo mucho dano a sua família, la política. Em diversas entrevistas, señalaba que queria formar sua própria reputação y lograr seus próprios méritos como abogado, profissão que estudou em o Tecnológico de Monterrey. Sin embargo, este 2018 decidiu contender por uma diputação em ao distrito e ver local de Nuevo León, estado em que cresce o criado por uma tia luego de que sua madre, Diana Laura Riojas, falecera de câncer em ao pâncreas a finales de 1994, porque decidiu participar. Pese a que muitos partidos se le acercaram em distintas ocasiões para invitá-lo a ser candidato, Colosio Riojas se mantuvo ao margem de los reflectores y de la política hasta enero de este ano, mês em que anunciou que contenderia por um cargo arropado por Movimiento Ciudadano, se bem no se afiliou ao partido. Pero eu insisto em que la política sigue sin interesar o eu, lo que le interesa es la función pública. Esto a raiz de que se convirtió em padre. Se deu a partir de que me convirto em padre e Y viu la vida distinto, pero foi um cambio muy sutil que se deu com el tiempo Y ao ver el panorama tem carcomido em lo estatal, nacional, assim como a amigos valientes com Samuel Garcia e Y Agustín Basavi, mi sócio Y gran amigo, que tomem la decisão de participar, dijo em una entrevista. Finalmente, tras casi 6 meses em pré-campana Y campana, é o único erro varum de Luiz Donaldo Colosio Mureta resultou eleito em seu distrito por el princípio de representação proporcional com el 33,4% de las preferencias del electorado, superando ao panista Arturo Salinas Garza. Seu objetivo, traz, é renovar la vida política y la relación con la ciudadanía. Sabe que sobre seus ombros pesa el nombre de seu padre, pero também insiste em forjar sua própria carreira. Uma parte bonita de la campana es que gente de 24 anos ou menos, gente pus Colosio, nos apoiou y es Luis un rálago para mí. Estão por um servidor, por el proyecto mas que por la memoria de papá. Algo debemos estar haciendo bien, enfatizó, mas NOTSEASANMSN, AMLO, é o presidente com maior edad desde 1913 Tamplama, Juan Tamp, AMLO, Washington Post saca ilo Y lega hasta un exas e sorte de Obama.